Isto é livre, é boa. Quinta série da prova de 200 metros livres femininos. Dona Dana Pistão, Madalena Frota Carvalho Gesslers. Pista 2, Rita Filipa Paulino Clube Naval Setubalense. Pista 3, Joana Francisca Costa do Foca, Clube Natação de Felgueiras. Pista 4, Adriana Azevedo Couto do Clube de Natação Vila Nova Famalicão. Pista 5, Mariana Silva Ramos Sporting Clube de Portugal. Pista 6, Ana Sofia Ramos do Clube do Porto. Pista 7, Ana Carolina Neves da Associação Académica de Coimbra. E na pista 8, Concha Guerra Marreiros do Sport Algésio da Alfândega. Bastante, já vem com 5 dias. A já vem, já ela, olha ela. Ela tem, ela está com força. Não perca a força. É tudo lá. Só que ela tem tudo. Tem tudo. Estas têm um pedido de 7 horas. Aqui já tem 25 e esta. Um bocadinho. Virou muito cima ela. Ela vai ganhar. Ela deve ter uma força de perna. Força com os cavalos. 10. Muito bom, muito bom.